Shelly News. Tudo limpo. Ei, tiquete. Ai, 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 ai. Enquanto evitas problema, aqui adora. E adora como? Encontrei a firma Sabala. A Sabala. Encontrei por uma Sabala. A Sabala. A Sabala como? É. Com a mão na cabeça. Tipo, lhe avisaram problema. Tipo, lhe avisaram problema. A Sabala como? Com a mão na cabeça, tipo, lhe avisaram problema. Tipo, lhe avisaram problema. Sabalou. Essa minha irmã lhe avisaram que, esse mormão lhe avisaram que, essa minha irmã lhe avisaram que, esse mormão lhe avisaram que. Mormão, minha irmã, mormão, te avisaram que. Mormão, minha irmã, mormão, te avisaram que. Daqui é o Marcos Robem, brabo 10. 10 mães, vai a Zuda, DJ Vado Poste. É nós, no popu. Sabalou. Stop. No doubt I do. Shelly News. Tudo limpo.